Hoje o assunto é sobre bruxismo. Nós gostaríamos de dizer que muitas pessoas em congressos que a gente vai sempre me perguntam: bruxismo, doutora, tem a ver com uma interferência no dente que está causando esse bruxismo? Ou seja, uma pedrinha no sapato que na hora que eu abro e fecho a boca está dando um desconforto para o meu corpo e aí eu ranjo os dentes? Ou o bruxismo tem a ver com o lado emocional? A minha experiência profissional mostra que o bruxismo tem as duas causas associadas. A pessoa que é mais tensa, ela também transfere essa tensão para a boca. Vamos ver nesse caso, que é um caso de uma criança com uma dentição mista, que é uma dentição de leite e permanente. Vejam a quantidade de bruxismo que essa criança fazia e a reabsorção grande que ela tinha nos dentes de leite. E observem que essa criança passou por um diagnóstico de tentar descobrir o que não funcionava bem na mordida. Lembram que eu já falei em outros vídeos que às vezes existe uma báscula escondida, uma pedrinha no sapato escondida na mordida. E essa pedrinha no sapato a gente vai conseguir identificar usando uma placa de uso contínuo. Essa criança usou essa placa por 3 meses, que foi feito o ajuste. E observem aqui como que essa mordida mudou, o quanto que o queixo foi para trás e ficou pegando nessa mordida dessa criança só os últimos dentes. Então, que interferência, que pedrinha no sapato que estava causando tantos desgastes e tanto bruxismo. Foi feita uma correção na mordida dessa criança com um aparelho intruindo esses molares. E nós resolvemos o problema da função e houve uma melhora muito grande do bruxismo, que era a queixa do paciente. O que foi aprendido no tratamento com essa criança? O fator emocional, que mesmo a criança queria colocar o aparelho e ela já estava numa posição estável, funcional, já tinha se identificado o problema com a placa, e a criança ficou 1 mês praticamente sem ranger os dentes porque ela queria o aparelho. Foi aprendido nesse caso como tem o lado emocional, mas também nós temos a pedrinha no sapato que estava causando problema. Na parte do bruxismo para os adultos, quando você identifica a pedrinha no sapato que está causando problema na mordida e você equilibra essa mordida, como diminui a intensidade do bruxismo do paciente. É impressionante isso. E, ao mesmo tempo, você observa que quando ele está, o paciente, numa fase menos estressada, quando o paciente está de férias, como esse bruxismo também diminui, porque o estresse emocional está associado, sim, ao bruxismo.